equipe 5 estrelas, estão todos de parabéns. Há pessoas que de facto estão cá desde o início, desde o princípio, e que para elas a emoção ainda deve ser mais forte. Nós juntos somos sempre melhores. E é muito bom ver os nossos colegas também satisfeitos quando vem o sucesso da empresa. Carinho das pessoas, extraordinário.